Sobre negócios sustentáveis. Oi, Oi! Rê. Tudo bom? Tô nervosa hoje. Eu, hein? Tá Tava achando nervosa? que tava a rainha das lives, mas É, agora hoje que eu tô bem tranquila. é que hoje eu que tô aqui, né? Quando tá aí é mais fácil. Pois é, eu demorei a entrar um pouquinho porque, enfim, meu 4G, minha internet, não sei por que no celular não tá funcionando muito bem, mas agora foi. Comprei E um negócio de. Peraí. Um você está suporte. conseguindo me ouvir? Você está me ouvindo bem? Bem, tô. Vocês estão Tá. ouvindo bem, gente? Silvia, Eu estou te ouvindo Fafá. bem também. Tô, É que cortei um hoje eu estou pedacinho sem aqui, cortando. fone. Então, o E aí? pessoal está entrando. Acho que a É, gente as pode. pessoas Eu estão entrando. vou. Acho que eu vou me apresentar, depois você se apresenta e a gente começa, pode ser? Pode. Perfeito. Tá, então hoje a gente vai falar então um pouquinho de negócios sustentáveis, a relação da biodiversidade com o empreendedorismo. A gente está aqui hoje com a Renata Angeli, professora da UESA. Eu vou deixar ela se apresentar, mas antes dela apresentar, para quem não me conhece, meu nome é Vanderlaine Menezes, eu sou professora da UBIO, da Unidade de Biologia da UESA, trabalho com ecologia e conservação de espécies. E minha paixão, meu modelo de estudo, né, são os lagartos. Então, eu sou uma herpetóloga, trabalho com répteis e anfíbios, mais especificamente com os lagartinhos. E você, Rê? É, eu sou a professora Renata, também da UBIO. Trabalho, sou professora de empreendedorismo e de propriedade intelectual. A UESO, isso eu falo para todo mundo, em qualquer hora, né? Que a UESO é a única instituição pública que, no curso de biologia, tem empreendedorismo e propriedade intelectual como disciplinas obrigatórias. No Brasil inteiro, não existe, um curso de biologia que ofereça essas duas disciplinas. Como obrigatórias, né, na graduação. Então, existem muitas universidades particulares que têm empreendedorismo, mas é um empreendedorismo online. Então, é o mesmo empreendedorismo para qualquer, desde a economia até a biologia, né? E, na verdade, a UESO tem esse foco. Ela fez um concurso para uma professora que fosse da área, né, mas que fosse especialista em empreendedorismo e propriedade intelectual. Então, isso é uma coisa muito importante. E agradeço aí a Vânia, nossa pró-reitora de graduação, que quando pensou no curso, há um tempo atrás, pensou nisso. E aí eu caí como uma luva, porque sou biomédica, fiz mestrado e doutorado em bioquímica, né? Era pesquisadora de bancada, trabalhava com proteínas e biologia estrutural. Até que no finalzinho do meu doutorado, naquela depressão que dá no final do doutorado, eu comecei a pensar onde que eu ia, para onde que ia tudo isso que eu estava fazendo. E aí eu comecei a pensar que tudo que a gente faz na universidade fica dentro da universidade. Eu me lembro que na minha defesa de doutorado, a minha mãe foi assistir e a minha mãe não entendeu absolutamente nada. E eu ficava pensando assim, por que que a minha mãe não entende nada, né? Por que que a gente. Por que que essa coisa da universidade é tão. A gente fica na nossa torre de marfim, como a gente fala, né? E tudo isso começou a me dar a pensar em como que a gente ia. Como é que eu ia conseguir transformar aquilo que eu tinha estudado no doutorado num produto para fazer o bem de alguém, para melhorar a vida de alguém? Quando você faz sua pesquisa, você sempre quer melhorar alguma coisa. A gente, cientista, principalmente na área da saúde, na área da biologia, pensa nisso. Então. Eu comecei a ir atrás dessa transferência de tecnologia, né? E aí descobri um mundo que eu não tinha a menor ideia do que era e que me proporcionou me achar, né? Eu me achei profissionalmente descobrindo isso. Então, eu fui para a Agência de Inovação da UFRJ, que é o lugar que, por lei, é obrigado a gerir a política de inovação de uma universidade. E aí eu comecei a entender que existia uma relação entre inovação. Existia uma relação entre pesquisa, existia uma relação entre competitividade. E no Brasil a gente tem muita pesquisa, né? O Brasil é o 13º país que mais publica artigo do mundo, mas esse conhecimento inteiro da universidade fica nos artigos, fica entre os pares, a gente não consegue colocar isso para fora, a gente não consegue fazer uma relação direta entre aquilo que a gente descobre, o que a gente estuda na universidade e a sociedade de uma maneira mais efetiva, né? E eu comecei aí
para essa linha, me especializei, fiz um pós-doutorado mesmo, fiz um doutorado mesmo, fiz um pós-doutorado mesmo em propriedade intelectual e inovação, na Agência de Inovação da UFRJ, e aí surgiu esse concurso da UESO, que era propriedade intelectual e empreendedorismo, mas você tinha que ter uma graduação, um doutorado na área biológica. Então ele caiu como uma luva, porque era exatamente tudo que eu fazia, e eu tinha criado uma disciplina na UFRJ já, para dar nos programas de pós-graduação, porque eu comecei a pensar que, assim como eu, ninguém sabia de todo um caminho que você tem que percorrer entre um artigo e um produto de prateleira, por exemplo. Então, por que a farmácia, os alunos da farmácia, da biologia, da biomedicina, não tem uma disciplina que ensine a eles a vender suas coisas, a mostrar? E tem tudo a ver com a falta de divulgação científica do nosso país. A gente tem uma divulgação científica muito pequena, um apoio muito pequeno à divulgação científica, e isso faz com que a coisa ande tudo junto, né? E aí eu fui para essa linha, tô aí. Esse mês fez 6 anos que eu entrei na UESO. E o empreendedorismo sustentável, é legal falar isso? Porque foi o meu tema de aula do concurso. Então, é uma boa trajetória essa sua, né? Dá uma boa história essa biografia. Dá uma boa história. E aí, o concurso foi exatamente isso, para falar do empreendedorismo sustentável. E eu nem... Até o concurso, eu entendia do empreendedorismo, mas eu não tinha entendido que existe uma legislação, que existe uma teoria, né? Que existe marcos regulatórios para o empreendedorismo sustentável, que isso faz parte das universidades, das instituições, de políticas públicas. Uhum. E aí, caí no meu concurso. Fui estudar para o concurso, tem 6 anos. E aí, eu falei que é muito engraçado fazer isso hoje. Foi em maio, né? 6 anos agora. Não, muito legal. E realmente, foi o que você falou, a UESO, eu acho que ela tem um papel bem diferente na formação dos alunos, porque a grade curricular, realmente, ela tem um diferencial que nenhuma outra universidade tem. Isso faz muita diferença, ainda mais hoje em dia que a gente está nessa era de inovação, de empreendedorismo, onde a gente tem que fazer esses links, né? E a coisa do link com, da universidade com o mercado de trabalho. Então, realmente, eu acho que é um diferencial muito bom. E, assim, que bom que você está na UESO para nos auxiliar, né, nesse quesito, né? A gente não aprendeu, né? Eu falo para os meus alunos, eu falei, é muito difícil, porque a mesma coisa que a gente tem essa ideia de que a gente aprende, então a gente ensina aquilo que a gente aprende, né? Então, quando a gente aprendeu, a gente tem mais ou menos a mesma idade, a gente aprendeu a fazer pesquisa para formar outros pesquisadores que também vão fazer pesquisa, né? E é difícil você ultrapassar, é uma mudança cultural, na verdade, que não tem que acontecer em todos os níveis, não é isso que eu estou falando, mas não dá mais para a gente também só formar pesquisadores. Quer dizer, até dá, mas esses pesquisadores não conseguem mais ficar dentro das universidades dos pesquisadores. A gente precisa expandir eles e precisa colocar o Brasil numa agenda de inovação. E o Brasil só vai entrar numa agenda de inovação se os seus profissionais, né, aqueles que vão gerenciar essa inovação, entenderem que eles são parte essencial desse processo. Sim. Então, criar uma cultura de empreendedorismo, de inovação, e que tenha tudo a ver com a universidade, em qualquer outro lugar do mundo, desde o país mais inovador do mundo, que hoje é a Suécia, a Suíça, os 20 países mais inovadores do mundo, eles fizeram isso. A gente está fazendo exatamente o que eles fizeram. Começam na universidade e viram inovador. Sempre tem essa relação da pesquisa com a inovação. E como é que, assim, se a gente fosse falar assim, em palavras mais simples, assim, eu queria que você começasse falando assim, o que, que é esse movimento empreendedor, efetivamente? Né? O que, que é um empreendedorismo de oportunidade? A gente tem uma... O empreendedorismo é uma palavra francesa, que significa risco. E que tem origem há muito tempo, em 1800 e pouco, mas que ficou famoso quando um economista chamado Joseph Schumpeter mostrou que aquela pessoa, aquele empreendedor que consegue enxergar oportunidades no meio de um caos e consegue mudar a rotina de um mercado, a rotina de um produto, mudar a forma como que a população lida com aquilo ali, aquela pessoa é um empreendedor. Então, o empreendedorismo não surgiu com essa... Hoje a gente tem uma relação muito complicada do empreendedorismo com a precarização do trabalho, né? Então, existe essa... isso não foi assim que surgiu. O empreendedor era aquele que conseguia enxergar as oportunidades no meio. Está todo mundo aqui, ele consegue enxergar e aí ele muda
um sistema, ele muda, ele inova, tanto em produto quanto em processo. Então, o empreendedorismo foi, sempre foi criado com essa relação com a inovação. E aí o Schumpeter fez isso e falou sobre isso em 1910, 1915. O Joseph Schumpeter é um economista tcheco, da República Tcheca, mas que foi para Harvard, né? E hoje ele é super aclamado, porque ele falou algo que é o que acontece hoje. Então, quando você olha, por exemplo, o Airbnb, é exatamente isso. Alguém enxergou uma oportunidade de mudar a forma como a gente se lida com uma reserva de hotel, com uma hospedagem. E assim, todas essas novas empresas, e aí a gente começa a chamar isso de startup, tudo isso vem de um processo que o Schumpeter enxergou isso numa época que não tinha nada disso, né? Então, ele é hoje muito aclamado. É, existem os neo-schumpeterianos, são economistas estudiosos, né? Que há, existe uma classe, né? Chama neo-schumpeterianos, e a classe é presidida por uma economista aqui brasileira da UFRJ, a professora Lia Sinclair. É, que foi da minha banca. Então, tudo ligado. Tá tudo ligado. E aí, ele é aclamado hoje por isso, né? Então, o empreendedorismo de oportunidade é exatamente isso. O que a gente vê hoje é o empreendedorismo da necessidade, que é o cara perde o emprego e aí ele vai abrir uma barraquinha de cachorro-quente. Essa barraquinha de cachorro-quente não necessariamente tem inovação. Mas os empreendedores brasileiros, a gente é um país empreendedor, mas é um país essencialmente de empreendedores de necessidade, não de empreendedores inovadores. Então, a gente tem... Isso é uma coisa importante de falar, porque... É, o empreendedorismo foi pensado nesse sentido. Então, a partir da década de 90, a partir de 70, houve esse boom, né, de você redescobrir o que o Schumpeter tinha falado, o Schumpeter, aí cada um fala do jeito que acha certo, eu falo Schumpeter. E a partir de 1990, os países começaram a fazer políticas públicas para que as pessoas empreendessem, para que as pessoas começassem a empreender no sentido da inovação. Então, a gente tem a Alemanha, por exemplo, o primeiro país que começou a fazer uma política pública, e a política pública dela era a universidade, eram os institutos de pesquisa, né, que lá funcionam como se fossem institutos de técnicos. Então, por exemplo, o Instituto Fraunhofer, que é essencialmente para você fazer inovação, fazer produtos novos e colocar no mercado. Então, o empreendedorismo surge assim. Esse é o empreendedorismo de oportunidade que a gente fala. E aí o Brasil é um país muito empreendedor? É, mas o nosso país é empreendedor de necessidade. É um país que empreende, mas que não inova. Então, a gente tem, no ranking de inovação, o Brasil é o 72º país mais inovador. Não dá nem para dizer mais inovador. Está bem longe. Está bem longe. De 120 países, a gente ser o 72º, sendo que somos um país que pesquisa, um país criativo, um país de negócios. Então, a gente não consegue... alguma coisa aí não está sendo bem falado, está sendo bem divulgado. É claro que a gente tem problemas sérios de burocracia, né? O Brasil é um país excessivo de burocracia. Então, quando eu falo assim para os meus alunos, vocês podem abrir uma empresa, eles enlouquecem, porque todo mundo tem aquela ideia de que você só vai fazer uma empresa se você tiver muito dinheiro para fazer empresa. E hoje em dia não é bem assim. Não necessariamente você tem que fazer... você tem que ter dinheiro para fazer empresa. E ainda mais uma empresa de inovação. E assim, então, só para ver se eu entendia, na verdade. Então, o empreendedorismo inovador é aquele onde a pessoa consegue enxergar uma demanda que vem do mercado, né? Uma demanda social, por exemplo, que está vindo da sociedade, ele aproveita essa janela e consegue criar algum... Isso. Que muda a forma como a sociedade se relaciona. Então, por exemplo, o Airbnb é isso, o Netflix é isso. Netflix é a empresa considerada hoje a empresa mais inovadora do mundo, porque ela mudou completamente a forma com que a gente assiste ao entretenimento. E aí tudo isso começou com filme, né, com locadora, quem é mais velho sabe que a gente tinha que locar um filme, mas agora toda televisão, toda empresa de televisão de entretenimento tem sua programação tipo Netflix, de escolha. Você põe lá e você escolhe aquilo que você quer ver. Então, o Netflix é a empresa mais inovadora do mundo por isso, porque ela muda. E aí a gente pode falar, mas muitas locadoras quebraram, muitas... Sim, isso é um problema, mas é evolução, né? A gente tá aí evoluindo. E aí a gente... Essa pessoa que começa, esse cara é o chamado
o empreendedor nato, que ele consegue enxergar. Tem vários joguinhos de empreendedorismo que são muito interessantes que eu faço com meus alunos, que mostra, né, qual é o seu viés empreendedor. Que é exatamente isso. Eu falo algo para todo mundo, algo que todo mundo conhece, e um ou outro consegue entender e consegue captar isso. Né? Porque você tem que sair da caixa, essa história de sair da caixa. Enfim, que a gente, uhum. Mas a gente é muito treinado para isso. Então, quando a gente treina nossos alunos para serem cientistas, ninguém pensa que eles podem abrir uma empresa de consultoria. Ou abrir uma empresa de pesquisa dentro da universidade, por exemplo. Só que para isso tem que conhecer legislação, tem que conhecer uma burocracia que a gente não está acostumado. E nesse sentido, como que você acha assim que... Como que a gente faz o empreendedorismo universitário? Né? Como é que a universidade ela se insere nesse contexto mais real de negócios? Pois é. Quando a gente fala de empreendedorismo universitário, é uma coisa engraçada, né? Porque parece que ela está muito longe. Mas, por exemplo, as empresas mais inovadoras do mundo saem da universidade. Então, quando a gente fala do Vale do Silício, que é o lugar mais inovador do mundo, que é onde tem Apple, Microsoft, enfim, se você olhar o Vale do Silício, tem todas as grandes empresas inovadoras do mundo. O Vale do Silício só surge porque a universidade, na época em Stanford, cedeu a metade do seu campus para que os alunos, ao invés de fazerem TCC, eles tinham que criar uma empresa. Então, um reitor de universidade, em 1950, pensou nisso. Então, o movimento empreendedor de inovação começa em Stanford, numa universidade. Então, até hoje, o Vale do Silício é o que é, né? Mas quando você vai lá, o Vale do Silício está dentro, ele sai ao redor da Universidade de Stanford. Então, por exemplo, o Steve Jobs morava do lado do campus da Universidade de Stanford. E aí eu falo para os meus alunos que quem mora perto da UESO tem grandes chances de virar o Steve Jobs. E aí é isso. A partir de 1950, a partir da Segunda Guerra, depois da Segunda Guerra, os Estados Unidos entendeu que ele precisava colocar disciplinas mais aplicadas para os seus alunos, para que aquilo ali fosse, de fato, usado num Estado, enfim, né, nas políticas públicas de governo. E aí começa a surgir isso. Então, esse reitor, ele é aclamado hoje porque ele fazia isso. O professor tinha que ficar 20 horas dando aula e 20 horas num laboratório desenvolvendo uma empresa. E aí a gente tem todas as grandes empresas mais inovadoras do mundo que surgem em Stanford. Em qualquer lugar do mundo, quando você vê um que a gente chama de... fugiu a palavra agora, vou chegar já. Um lugar específico de inovação. As empresas estão todas perto uma das outras. Elas estão todas perto uma das outras e perto de uma instituição. Então, Cambridge é assim, Vale do Silício é assim na Califórnia, Harvard tem várias empresas, o MIT, que é o Instituto de Tecnologia, e Harvard estão juntos para fazer várias empresas. Então, não é só as empresas inovadoras, elas estão sempre dentro da universidade. Por quê? Porque não tem como você criar uma inovação sem fazer pesquisa, entendeu? E a pesquisa, ela começa na universidade, em qualquer lugar do mundo. Mesmo empresas que fazem pesquisa, a pesquisa básica, para você bancar a pesquisa básica, ela é bancada na universidade. A empresa, quando vai fazer uma pesquisa, ela já está pensando no mercado. A universidade, não é esse nosso viés, né? Não é essa nossa finalidade, não é essa. Então, quando você vai fazer uma pesquisa, quem faz a pesquisa é a universidade. Então, o que a gente tem que aprender a fazer é, na universidade, fazer pesquisa, mas também essas pessoas que fazem pesquisa na universidade também fazer empresa, também irem empreender, também irem inovar nas empresas. Então, o estudante brasileiro, a gente tem uma pesquisa da Endeavor, que é uma empresa de empreendedorismo, de gestão empreendedora, que ela mostra que 55% dos alunos graduandos do Brasil querem ser servidores públicos. E aí é isso, entendeu? É exatamente isso. Reflete, ou querem ser servidores públicos, ou querem trabalhar. Aí 17% querem trabalhar numa grande empresa, 10% querem ter uma empresa. Então realmente é uma mudança de cultura. A gente acha que ser servidor público é estável e blá, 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 blá. Então, você é treinado, a gente é treinado para isso, né? Meu pai fala isso, meu pai fala assim, eu queria muito, meu pai é um empreendedor nato, e ele nunca me levou
para ser empreendedora com eles. Ele sempre queria que eu estudasse e fizesse um concurso, fosse militar. Porque ele deu certo, trabalhou pra caramba, tá super bem na vida dele, mas não é o comum, né? Ele é representante de sapato. Então, por exemplo, tem vários amigos que faliram, enfim, que não é uma coisa segura. Então, ele... Ou, aí depois, quando ele foi se aposentar, ele falou assim, ah, eu devia ter trazido você comigo, porque agora eu vou me aposentar, não tem ninguém pra continuar os meus negócios. Eu falei, pois é, você mandou eu estudar, eu estudei. Mas mudei um pouco isso. É porque são coisas diferentes, né? Assim, elas são coisas diferentes, mas complementares. Só que acho que no Brasil a gente ainda precisa avançar. A gente tem que equilibrar um pouco, né? Acho que hoje, eu acho que os meus alunos hoje, acho que tem essa diferença. Nossos alunos hoje têm essa visão. É, inclusive porque quando você vai fazer um concurso, tem 150 pessoas para uma vaga. Né? Então, não adianta, não tem como a gente pegar todo mundo para a universidade. Seria ótimo, mas não tem como. Então, o ideal é que a universidade também prepare a gente para a sociedade do conhecimento que a gente fala, né? A gente precisa estar preparado. Hoje, você, de 5 em 5 anos, muda a forma como você se relaciona no mercado. Uhum. É muito rápido. Antigamente, você tinha... A gente está no meio... Eu falo para os alunos, a gente está no meio do furacão. A gente está no meio da transição da sociedade industrial para uma sociedade do conhecimento. Então, a gente tem ainda pessoas na sociedade agrícola, né? A gente tem a maioria aqui na sociedade industrial... Mas lá a gente já tem gente lá na frente e a gente está no meio desse nervoso. Por exemplo, o Covid. Estou falando, tá? Pode me interromper. Não, pode falar. Meus alunos sabem. O Covid, claro, não estou falando que foi bom, não estou falando isso, nada disso. Mas ele trouxe uma oportunidade, por exemplo, de diagnóstico. Uhum. Então, eu tenho vários amigos que estavam fazendo pós-doc e que estão trabalhando agora porque as empresas... queriam gente especializada em diagnóstico de PCR. E não é algo que as empresas querem no Brasil, né? Você ser especialista em PCR. Você não é. E essas pessoas todas faziam pós-doc em Recife, por exemplo. Eu sou de Recife, né? Então, várias amigas minhas em Recife, no interior de Pernambuco, estão trabalhando em laboratórios que criaram, né? Os laboratórios privados criaram, uhum. e públicos também criaram um setor para detecção de PCR. Então, foi uma oportunidade. Quem tinha isso como pesquisa, né, que achava que fosse trabalhar com isso, fazendo pesquisa sempre, que estava estudando para concurso público, está agora trabalhando. Então, é uma forma da gente enxergar como a coisa muda assim e a gente tem que estar ligado nisso. Agora, Ria, assim... E aí, respondendo isso, a universidade, ela está junto, então não tem como separar. Israel, por exemplo, é o sexto país mais inovador do mundo. Ele gasta 6% do PIB dele para educação e 4% do PIB para pesquisa. Então, não tem como você separar uma coisa da outra. Não. São políticas públicas. Começa com políticas públicas de Estado para o empreendedorismo. E a universidade tem que estar junto. E aí, falando então, nessa questão de políticas públicas, como é que a gente está em relação a leis? Como é que essa lei de inovação brasileira, ela é fácil, ela é bem consolidada, ela não é... Deixa eu ver meu público aqui. Você diz que ela é boa, se ela não é. Não, ela é boa. Ela é, na verdade, muito inovadora. E isso causa um problema, né? Porque o Brasil é um país que tem duas leis de inovação. A gente tem uma lei de inovação em 2004 e uma lei de inovação de 2016. E é um país 72º mais inovador. A Alemanha está entre os 20 países mais inovadores do mundo e a Alemanha não tem uma lei de inovação. Os Estados Unidos não tem uma lei de inovação. Entendi. Mas o que a lei de inovação veio fazer? Ela veio dizer para as pessoas se falarem, principalmente a universidade e a empresa. Então, ela veio falar assim, olha, você, empresário, você pode ir lá na universidade, você pode usar o laboratório da universidade para fazer uma pesquisa, você pode usar o corpo social da universidade e você pode pagar a universidade por isso. É, a universidade começou a poder receber um dinheiro que até então no Brasil... É muito complicado você misturar o público com o privado. Né? Então, a lei de inovação veio aí para que a gente conseguisse fazer startup. Então, como assim? Eu hoje, como professora, eu posso abrir uma empresa dentro do meu laboratório de universidade pública. Eu não posso gerenciar essa empresa, mas eu posso ser sócia. Você pode ser sócia e um aluno seu pode ser gerente da empresa e você pode usar o laboratório da universidade como sua empresa. E aí, quando essa empresa vender ou faturar a primeira vez... você ressarça a universidade de acordo com o contrato que é feito entre a universidade e a sua empresa. E você, como pesquisadora, como professora, como funcionária pública, pode ser sócia de uma empresa
privada. Isso é uma inovação. Então, é difícil. O contador da UESA, o nosso auditor, ele fala assim, Renata, isso aí não funciona. Não funciona. Tem uma lei para dizer que funciona. Mas é difícil. Hoje, por exemplo, um professor ele pode trabalhar 400 horas num projeto de inovação dentro de uma empresa privada. 400 horas por ano dentro de um, ganhando uma bolsa para isso, uma bolsa de inovação. Então, assim, por exemplo, a Aline me perguntou aqui nas perguntas que universidades a gente pode falar, dar exemplo. Por exemplo, a Unicamp é uma universidade que a gente pode dar esse exemplo. A Unicamp tem várias empresas que saem da Unicamp. A UFRJ também a gente pode falar um pouco, que é um bom exemplo. Que são empresas que saem da universidade, essas empresas têm uma relação com a universidade e depois não, depois elas vão para outros lugares e aí elas vão, né, vão se desenvolver. Mas o professor, ele vira sócio dessa empresa. Então, tem professores que são sócios hoje de várias startups, entendeu? E isso é uma forma de você colocar o seu aluno, dar uma outra oportunidade para ele que não ficar no seu laboratório, de abrir uma empresa, de abrir um outro laboratório. Então, por exemplo, a gente tem a Carnavalha, que é uma empresa de... E a Alelix, que é uma empresa de biologia molecular de plantas, que empregou 2.000 pessoas. Uma empresa que saiu do laboratório de biologia molecular do professor Paulo Arruda, da Unicamp. E o professor Paulo Arruda, por exemplo, era um pesquisador que fez o doutorado dele com o Leninger. Quem aqui é da bioquímica sabe que o Leninger é o pai de todo mundo. Então, ele fez doutorado com o Leninger, mas ele estudou a biologia molecular da cana-de-açúcar e aí ele começou, ele fez a cana-de-açúcar, os melhoramentos genéticos da cana-de-açúcar e aí virou uma empresa que tinha 2.000 pessoas, né, em Campinas. Então, e foi comprado depois pela Monsanto, que foi uma tristeza, mas enfim. Mas existe, a gente já tem esses exemplos aqui de pesquisas, né, que viraram empregos, que eu acho que é isso que todo mundo quer, no final das contas. A gente fica muito focada na nossa pesquisa da bancada, mas o que a gente quer é que isso, é que o que a gente esteja fazendo melhore a vida de alguém. Mas a gente só vai atingir esse alguém quando isso chegar para a sociedade, para o mercado. Eu falo mercado porque a gente vive num mundo capitalista, não tem como sair desse inteirinho. Mas quando chegar para a sociedade de alguma forma. E aí e assim, a gente tem que aprender isso. A gente tem que aprender como é que faz isso sem prejudicar, claro, a universidade. Ó, então você tem que defender a universidade que... para isso. Para essa relação, que não é uma relação fácil. E aí você acha que nesse sentido os parques tecnológicos eles ajudam? Ajudam. Os parques tecnológicos, as incubadoras. A gente já tem esse viés. Lá na UESA, por exemplo, a gente já tem uma incubadora no papel. A gente está esperando a coisa acontecer um pouco mais forte para a gente criar, né, essa incubadora de fato. Mas a gente já tem uma incubadora... né? Porque, na verdade, eu até converso muito... Eu converso muito com a Silvia, né, que ela trabalha também assessora, faz assessoria de algumas empresas, de que a UESA tem que trabalhar junto com as empresas de Campo Grande, né? A gente tem. Porque as empresas se desenvolvem e a UESA se desenvolve e Campo Grande se desenvolve, entendeu? Então, tá tudo junto. E aí eu sempre falo, a UESA está ali não é à toa, né? Ela está ali num lugar que tem parque industrial. 3. Parque Industrial de Campo Grande, o Parque Industrial de Itaguaí, o Parque Industrial de Santa Cruz. Ela não está ali à toa, né? O que a gente tem que é entender que demandas são essas das empresas. E aí acho que a gente pode colocar a biodiversidade nessa história. Porque todas elas, quase todas elas dos campos industriais de Campo Grande e Itaguaí, eles têm um viés sustentável. Né? Eles têm um viés de empreendedoria, de soluções sustentáveis. A Ambev precisa. Porque a Ambev tem que resolver o problema dela com o Rio Guandu. Então, quem vai resolver isso? A Ambev pode resolver, mas a Ambev pode fazer uma parceria com a UESO e a UESO, com seus laboratórios de pesquisa, que são laboratórios específicos para isso, né? Especialistas em água, em solo, resolver. E a gente faz uma parceria, empresa e universidade, para todo mundo, que todo mundo sai ganhando. Pode fazer isso? Pode. Legalmente a gente pode. Parque tecnológico é mais legal porque o parque tecnológico traz as empresas para dentro do mesmo ambiente, né? Então, a gente, por exemplo, tem o parque tecnológico da UFRJ, que são as empresas que estão lá do lado da universidade, que não interagem como deveria interagir, porque são conversas diferentes, entendeu? Você tem que estar ali, mas interage de alguma forma, porque eles têm que dar uma compensação. Então, existe uma interação mínima, mas existe, entendeu?
E é essa a ideia, você fazer um parque perto das universidades, é você fazer um parque que você consiga botar todo mundo para conversar. Entendi. E nesse sentido, o núcleo de inovação tecnológica, ele funciona, acho que seria legal você explicar um pouquinho como é que funciona, para as pessoas poderem entender qual é a ligação, como que o NIT ajuda o pesquisador. Deixa eu só falar um pouco antes da relação dos negócios sustentáveis, né? Como que a gente pode pensar nisso, na inovação com negócios sustentáveis, né? Que, na verdade, é o meu tema de projeto. Eu tenho um projeto que é um observatório que é para fazer as pessoas conversarem, né? Então, por exemplo, a gente consegue identificar quais são as empresas que estão querendo resolver, que estão querendo ter soluções tecnológicas, e a gente consegue identificar dentro da UESO quem pode resolver isso para elas. E a gente faz esse link. O NIT faz esse link, né? O NIT é o Núcleo de Inovação Tecnológica, que é obrigatório por lei desde 2004 nas instituições públicas de pesquisa e nas universidades. E ele é responsável por gerir a política de inovação das universidades. A gente falava de política de propriedade intelectual, né, de patentes, mas na verdade hoje é a política de inovação, que é propriedade intelectual, que é empreendedorismo, que é interação com empresa, que é essa relação da universidade com a empresa. Então, o NIT faz isso. Ele identifica essas pessoas e consegue fazer essa conversar, né? Consegue que o empresário converse com um pesquisador e que resguarde isso dentro, que seja bom para o ESO, né? Porque a gente também não pode achar que toda empresa vai vir. Né? A gente tem várias histórias aí que não é, não tem, então foi criado, na verdade, para proteger e para gerenciar mesmo, colocar gente que entende de legislação, que entende de relação universidade-empresa, que entende de transferência de tecnologia para gerenciar isso. Então, o NIT faz isso lá na UESO. O NIT fica dentro da Pró-Reitoria de Extensão, é um caso à parte, né? Na verdade, a maioria dos NITs ficam dentro da Pró-Reitoria de Pesquisa. Porque tem essa relação da pesquisa, né, com a inovação. Mas na UESO, a gente fica na Proeste porque a gente teve um pró-reitor que era muito focado em empresas, quando a UESO foi criada, e aí ele entendeu de criar um núcleo de consultorias e serviços, que originou o NIT. Então, hoje a gente tem o núcleo de inovação tecnológica e o núcleo de consultorias e serviços dentro da Pró-Reitoria de Extensão. Na UERJ, por exemplo, a gente tem uma pró-reitoria de inovação. Então, na UFPE também. A coisa tá tão tomando esse rumo de inovação, né, da pesquisa orientada para a inovação, que as universidades estão criando essas novas pró-reitorias. Então, a gente tem pró-reitorias de inovação, que aí é responsável pelo NIT, é responsável pela criação de empresas, pelo parque tecnológico, pelas incubadoras de empresa, pelas empresas júnior, né, que é uma outra coisa interessante, que na UESA a gente tem uma empresa júnior só do curso de produção, mas que, na verdade, meu sonho é que cada curso tenha a sua empresa júnior, porque já é uma forma da gente começar a pensar nessa relação de empresa, de inovação, etc. Então, quando você cria uma empresa júnior, você pode, inclusive, vender seus serviços, né? E esse dinheiro vem para a empresa. Você não pode ganhar dinheiro, mas o aluno não pode ganhar dinheiro, mas o dinheiro vem para a empresa. Então, a UESO Júnior tem várias atividades de consultoria que eles fazem lá na produção, e isso também é cuidado pela Pró-Reitoria de Extensão. Só que Entendi. a empresa Júnior, o aluno tem que começar, né, e tem que ter um professor da unidade para ser o diretor da empresa. Então, a gente também precisa muito que o professor se envolva, nessa relação com o aluno da empresa junto. Agora, Então, eu acho. o NIT faz esse viés. E aí, o meu projeto foi exatamente isso, né? Pensando no NIT, já fazendo esse trabalho, e já a gente já tendo conversas com grandes empresas aí na Zona Oeste, Casa da Moeda, Ambev, Cogumelo, que é uma empresa menorzinha que fica aí, que interage muito com o ESO. A gente tem um mestrado, dois mestrados profissionais, que tem muita gente de empresa. Só que essas pessoas não trazem as demandas da empresa, né? Às vezes a empresa nem sabe que ele está fazendo mestrado. Então, por que que não trazer as demandas da empresa para a gente fazer uma parceria e resolver? Então, a NUCLEP, tem a ICN. Então, a gente está conversando com todo mundo,
É assim, então é a finalidade do Observatório Virtual de Tecnologias Essa é a finalidade do observatório. Eu devo fazer um aplicativo mostrando todas essas demandas, né? A princípio, na verdade, ele foi pensado para quatro tecnologias relacionadas à biotecnologia, e eu puxei a sardinha para o meu lado, né? Relacionadas à biotecnologia, mas que provavelmente vai expandir. Por quê? Porque na UESO, na Zona Oeste, a gente tem outras tecnologias sustentáveis que são muito interessantes e que não necessariamente são da biotecnologia, né? Então, a gente tem as hortas sustentáveis, enfim, várias outras coisas, até muita coisa que já falada nas lives do ambiente, que é exatamente para fazer isso, para botar as pessoas para conversar. E a gente também faz isso através das patentes. Então, por exemplo, quando eu faço uma busca de patentes na área de biocombustíveis, por exemplo, eu consigo saber que empresas no Brasil estão patenteando na área. O que é que elas estão patenteando na área de biocombustíveis? Eu consigo chegar nelas e consigo trazer, de novo, a demanda, a comunicação entre essas empresas e os professores da UES. Então, a ideia é identificar as tecnologias da UES, que vocês devem estar recebendo já já um questionário, para compor esse observatório, os professores do mestrado, para compor esse observatório. E aí, acho que até o final do projeto, a ideia era fazer no site, né? Mas eu acho que vai ser mais legal fazer um observatório, um aplicativo. Então, aí vai envolver alunos de outras disciplinas, de outros cursos, né, para fazer um aplicativo, que eu tenho muitas ideias, mas eu não sei fazer aplicativo. Então, a ideia é contar É todo mundo. integrar para conseguir. Até porque lá na UES a gente tem a engenharia de computação, tem a parte de computação, que eu acho que Tem a parte de pode computação muito interessante. Eles são muito bons, os alunos da Ucomp, né? São muito ajudar bons. bastante. A gente tem que aproveitar os internos, os alunos da casa, né, Isso, para. essa é a ideia, né? Aproveitar as pessoas que estão lá para fazer isso. Então, quando a gente pensa assim, negócios sustentáveis, é pensar, por exemplo, os nossos alunos. Por que eles não criam empresas de consultoria? Eles podem criar. Então, por exemplo, licença ambiental, os alunos de ciências ambientais. Se eles vão sem. Ai, eu odeio a legislação. Eu falei, não, não pode odiar a legislação. Vai fazer ciências ambientais, não pode odiar a legislação, porque. Entendeu? Não, eles têm que saber. Ciência ambiental, ele é focado em legislação ambiental. Então, eu dou a disciplina de legislação ambiental para os alunos de mestrado. E aí, assim, todas as empresas, elas precisam responder, né? Elas precisam se adequar, porque elas estão sendo supermutadas. Então, a gente pode criar empresas nesse sentido, né? Demandas nesse sentido. A gente pode, por exemplo, fazer avaliação, os laboratórios podem fazer, prestar serviço. A UES vai poder prestar serviço. Então, você pode criar uma prestação de serviço para analisar água, para analisar solo. A gente consegue fazer no nosso, nos nossos laboratórios. Por exemplo, o tijolo ecológico, que é uma primeira patente da UES que a gente super comemorou. É um projeto completamente sustentável, né? Acho que vocês viram aí a live do Maicon, foi sensacional. E teve a live do Maicon, depois teve a live da Daniela, que é a professora da UES, né? Orientadora do Maicon. E, cara, as possibilidades com tijolo sustentável são incríveis, são enormes, né? Cadê? Então, a gente tem tijolo sustentável e agora a gente tem que oferecer isso para quem a gente protegeu. E aí, de novo, falando da importância da propriedade intelectual, porque você protege isso, então isso é da UESO. A UESO vai escolher o que fazer com isso, né? Então, entender propriedade intelectual é importante. A gente vê agora, por exemplo, a vacina do Covid. Está todo mundo falando, ah, vai ser patenteável, não vai ser patenteável. Assim, a gente tem que entender, não adianta a gente não querer entender da legislação, porque a gente precisa entender para poder colocar a coisa para frente. Então, acho que isso é um pensamento de muito importante, assim, quando a gente pensa em negócio. Você tem que, a gente sempre fala isso, não se apaixone pelo seu produto, se apaixone pela solução, porque é a solução que interessa para as pessoas. O seu produto interessa para você, né? Para sua pesquisa, mas como solução, como para resolver o problema, interessa a solução. Então a gente sempre fala isso. E aí fica todo mundo, né, os pesquisadores, meus amigos, todo mundo. Não, A mas gente tende a não é assim. Uma querer pena, agarrar né? A gente e tem não uma pena. soltar. Eu falo que a gente muda, quando os experimentos começam a não dar certo, a gente muda as perguntas, né? Então, é isso que a gente faz. Então, porque a pesquisa básica é isso. E é lindo, né? Porque a gente começa a descobrir muita coisa a partir daí. Mas não dá para todo mundo só ficar aí, porque não, não, Sim.
a gente precisa de fato. Você perguntar para você, ah, qual produto brasileiro é inovador? Você não sabe dizer, a gente não sabe dizer, a gente não tem exemplos de produtos brasileiros. E a gente tem a maior biodiversidade do mundo. É. A gente tem um monte de coisa que vai sair da biodiversidade e que provavelmente não é a gente que vai gerenciar. Não é a gente que vai ter a empresa para fazer. Então, acho que com a lei de inovação, ela dá essa oportunidade para a universidade entrar nisso. Ou seja, Renata não tem nenhum real para abrir empresa. Como é que eu vou abrir empresa? Você usa a universidade para abrir sua empresa. Ah, mas eu tenho que ter um CNPJ. Não necessariamente. Você pode, uma startup não precisa fazer, ter um CNPJ. E aí tem uma outra coisa que eu acho importante falar, uma série de editais e de fomentos para pesquisas e para startups dentro da área de meio ambiente. A Ambev tem um aberto, por exemplo. É, tem vários. Então, tanto, tem tanto editais públicos quanto públicos privados. Públicos e privados. A gente tem de empresas, a gente tem de, da FINEP, do BNDES, de bancos uhum. privados, de bancos públicos. Tem do Banco do Brasil, tem do Santander. A gente tem um da Embrapa, que é sensacional, que chama Vacaton, né? É, fazendo referência ao Hackathon, que é essa maratona de tecnologia. Então, eles fazem um Vacaton, que é para você faz uma maratona para melhorias no leite. Né? Então, a Embrapa premia, né? dá um fomento para quem tem essa soluções na área do... Então, assim, hoje as empresas eles são muito mais focados em soluções, né? Eles apresentam editais para você criar a solução. Então, a gente tem que aprender a fazer isso, a olhar além do CNPq e da CAPES, né? Olhar a FINEP, olhar a BNDES, olha o Startup Rio, que é um programa do governo do estado para startup, que é um programa sensacional, que tem desde 2013, que dá 100 mil para soluções na área de tecnologia. Você só precisa ter uma ideia. Né? Então, tem muita coisa acontecendo, muito dinheiro, muito dinheiro, parece assim, que é muito dinheiro. Não é muito dinheiro, não é. Mas tem é algum dinheiro. Algum dinheiro, que não é só do governo, que se a gente for esperar do governo, a gente... Sim. Né? Então, tem empresas fazendo isso. Né? Tem a FINEP fazendo isso. Tem o BNDES. Tem, por exemplo, o Bill Gates. Ele tem uma fundação, né? Que é a Fundação Melinda Gates, que é uma fundação que hoje procura soluções para saneamento básico, para purificação de água. E ele investe muito dinheiro em quem tem uma solução que consiga, por exemplo, purificar água no interior dos países da África que... Uma solução barata, né? Não dá. Ele fala, caro não adianta porque eu não vou conseguir bancar uma coisa cara. Produção em larga escala, né? Produção em larga escala. Mas é isso que ele faz. Ele faz da vida dele, quem é empreendedor e gosta, tem um documentário dele no Netflix, mostra isso. Então, ele está fazendo isso junto com outras pessoas, né? Então, está atrás de soluções. Então, são soluções que existem, busca, existe essa demanda. E essa demanda dentro da biodiversidade existe muito também. Então, a gente precisa procurar. Então, para biocombustíveis, a gente tem um mercado de biocombustíveis bilionário. Né? Então, por exemplo, você hoje consegue, com a biomassa da cana-de-açúcar, gerar produtos que valem muito no mercado. Mas a gente tem muita biomassa, mas a gente não consegue tirar da biomassa o produto. Né? Por quê? Por uma mudança cultural. A gente não tem... A gente já tem uns gaps tecnológicos que a gente chama, né? Que falta ainda, faltam biorreatores, precisa de investimento para isso. Mas a gente tem uma pesquisa já pronta, né? Os laboratórios de pesquisa das universidades estão fazendo muita coisa com biocombustível, estão produzindo muita coisa a partir do biocombustível, a partir da biomassa. Desde biocombustíveis até polímeros, esses canudos. A gente tem uma empresa que não saiu da universidade, mas foram ex-alunas, né? Que é a Semente Verde, que elas fazem lápis semente. Então, elas construíam lápis completamente reciclável de jornal e que, no final, é uma semente. É uma empresa de duas alunas da biologia, a Viviane e a Fernanda, e que sai aí da universidade. Uma outra empresa, que é um fiber, que é da Joyce, minha aluna de TCC, que ela criou aí na universidade uma madeira com fibra de coco, né? Um polímero com fibra de coco. Universidade, já está ganhando o mundo, já tem patente, já tem tudo. Então, isso a gente precisa dar valor às coisas que a gente faz na universidade nesse sentido, né? Quem quer colocar para fora? Quem não quer, tudo bem. Ok, mas quem quer saber o caminho de como fazer o negócio? Não é difícil hoje.
Porque hoje a lei garante que a universidade pode ser esse lugar. Pode ser o lugar que você desenvolve a sua tecnologia com uma empresa. Você pode ter um CNPJ e trabalhar dentro do laboratório de pesquisa da professora Vand. Vocês, alunos da professora Vand. É, e às vezes a gente até tem as ideias, mas não sabe, às vezes, como colocar em prática, não sabe como fazer esse caminho, né? E eu acho que ter um NIT dentro da UESO, isso ajuda muito, porque faz justamente, acho que essa ponte, né? O que a gente não consegue entender. E nem tem também, né? Porque não dá para entender tudo. Uhum, não tem, né? A gente está lá para isso. Hoje mesmo eu recebi um e-mail de uma tese do mestrado da UESO, que a menina fez um jogo ambiental. Um jogo de tabuleiro. E aí ela falou assim, ah, professora, a sugestão da banca foi para a gente patentear. A gente não pode patentear um jogo educacional, porque a lei não deixa. A gente pode proteger de outras formas, e aí, enfim, a gente vai conversar, mas porque não tem entendimento do que pode ou não pode patentear, porque não conhece a lei. Então, o NIT está lá para isso, para dizer, olha, isso pode, isso não pode, isso a gente quer, a UESO quer investir, isso a UESO não quer, a UESO pode dizer assim, ah, eu não quero. Então você, professor, pode continuar com o seu trabalho. Você pode patentear se você quiser, se você não quiser. Mas se for desenvolvido na UESO, precisa primeiro perguntar para a UESO. E a UESO faz tudo isso. O NIT, né? Dentro da UESO faz tudo isso. O NIT tá, é obrigatório por lei, né? Estou lá agora, mas posso não estar já. Mas ele é um instrumento criado pela lei e institucionalizado em 2014. Foi quando eu entrei que a gente começou com isso. Então a UESO hoje tem uma política de inovação, tem uma política de propriedade intelectual. A gente está construindo agora um passo a passo. Ah, eu tenho uma ideia, o que é que eu faço? Manda e-mail para a Renata. Hoje é o que acontece, né? Mas não é assim. Então, o que vai acontecer, a gente tem um passo a passo no site, na nossa página, a gente está construindo de como fazer, o que é patenteado, o que não é, tem as legislações, o que é que a gente pode proteger por marca, o que a gente pode proteger por desenho industrial, o que é transferência de tecnologia, como que a gente... transfere, se não transfere, enfim. O Júnior pergunta aqui que manter a patente não é barato. É o UESO que paga, Júnior. Se é a UESO patentear, é ela que paga. E aí, quando a gente vender isso, os royalties são divididos entre a UESO e os pesquisadores, os inventores. Porque a lei de inovação fala isso. Então, a UESO arca com as patentes, né? E quando a gente consegue fazer o licenciamento, isso é dividido em três partes. O ESO, o lugar, né, o laboratório e os inventores. Aqui tem até uns comentários aqui da Carol Oliveira, que foi aluna da UESO, falando que tem muita honra de ter sido aluna da UESO, que hoje faz pesquisa com biologia molecular. Ah, muito bom. Tem a Vanessa Leonardo, que falou que fez parte do NIT Rio. O NIT Rio é um NIT dos... Do BPF, é de todos os órgãos do MCTI, né? Do Ministério de Ciência e Tecnologia no Rio. Então, são vários órgãos e o NIT Rio... assim, os NITs do Rio de Janeiro, todos trabalham juntos, né? Eu conheço todo mundo dos NITs do Rio de Janeiro. Eu também dou aula numa pós-graduação, que é uma pós-graduação de propriedade intelectual e transferência de tecnologia, né? Que é gerenciada pelo Fortec. O Fortec é o Fórum de Gestores de NIT. Então, todo mundo se conhece, todo mundo tem os mesmos problemas, né? Essa coisa da falta de cultura. Então, quando a gente vai para o nosso... A gente tem um encontro anual, é como se fosse o paraíso, né? Então, todo mundo fala de patente, de inovação, de propriedade intelectual. Aí você está ali falando só daquilo que todo mundo entende. Você volta e aí cada um tem essa mesma dificuldade, né? De fazer com que isso se transforme numa cultura dentro da universidade. E não de patente só, porque a inovação não necessariamente passa por patente. Ainda passa, né? Em alguns setores tecnológicos ela é essencial, mas não é uma condição sine qua non. Então, por exemplo, a gente pode proteger, a gente pode licenciar, a gente pode proteger e a gente pode dar de graça, né? Tem várias histórias de proteção. Então, essa vacina, por exemplo, o SEB, tem esse exemplo do SEB que não patenteou a vacina SEB. Só que o ideal é que ele tivesse patenteado e tivesse colocado isso à disposição da OMS. Porque ele não patentear, ele não protege como sendo dele. Então, outras pessoas podem fazer uma melhoria e podem patentear. Então, o ideal é que você use o sistema, né? A gente tem que usar o sistema ao nosso favor. E aí, o que vai fazer com isso é uma decisão do pesquisador, da UESO. Que depois você queira doar, falou, não quero, né, ganhar dinheiro com isso. Exato. Eu consegui a vacina, então eu estou
fazendo a doação disso para... Isso, mas registra para proteger de alguma forma. Que é isso que vai acontecer provavelmente com o Covid, acho eu. Porque não vai ter empresa para produzir tanto medicamento ou tanta vacina. Então vai ter que ser feito um acordo, né? E aí, enfim, aí é uma outra live. É só para falar de licença compulsória, de lei de patentes. Aí se deixar eu vou... Mas, enfim, o ideal é que vocês pensem que existem uma série de financiamentos para negócios. Existe uma série de financiamentos para negócios sustentáveis, né? E o NIT da UES está lá esperando vocês, esperando as dúvidas, esperando. A gente pode construir coisas na UESO, construir negócios, né? Mesmo empresas, e utilizando a UESO como tal. Um futuro parque tecnológico, uma futura incubadora. A gente tem... Foi o que você falou, a gente tem uma biodiversidade imensa no Brasil. Então, ali mesmo no Campo Grande, a gente tem alguns parques que a gente pode, né, explorar, no sentido de conhecer, de estudar. Então, acho que realmente tem muita coisa que pode ser feita. E muita coisa. A gente tem muito projeto de extensão, né, lá na Proeste, que trata de coisas sustentáveis. Né? Tem o GEA, enfim, tem além, né, que cuida, o bambu, que é uma coisa que a gente está lá, que foi uma live. A gente tem vários projetos de sustentabilidade dentro de Campo Grande, que a UESO tenta conhecer todos, né? Assim, tá em foco com todos, porque a gente, na extensão é legal, porque você também, como você faz a extensão? A gente faz a extensão clássica, que é a extensão que todo mundo conhece, e a UESO faz a extensão inovadora, que também é um novo nome, né? Que é essa extensão de negócios, né? A extensão também gerenciando essa relação com a empresa, essa relação com a inovação, que acontece em alguns lugares, na maioria das vezes acontece com a Propesc, mas que na UES acontece com a Proeste, e a gente está lá fazendo isso feliz e contente. É o que eu quero fazer, é o que eu faço da minha vida. Né? Eu acho que, na verdade, ali na UES, pelo que eu vejo, assim, grande parte dos professores, na verdade, faz efetivamente o tripé, né? Tem a parte de pesquisa, e tem um projeto de extensão associado à sua pesquisa, né? Então... Eu acho que é isso que a gente faz, assim. Eu fico igual uma maluca. Toda banca que eu participo, eu falo: mas você não quer fazer um projeto de extensão? Participei agora da banca do aluno da EDIP. Mas você não quer ter um projeto de extensão? Porque é incrível. Júnior, a gente não tem uma... Tô olhando aqui. Vai, uma disciplina de inovação. A gente tem uma disciplina de empreendedorismo. E aí, na disciplina de empreendedorismo, você tem... tudo isso que eu estou falando aqui, um semestre inteiro. Né? A gente tem como faz o modelo de negócio, como que a gente pede fomento, como cria startup, como que a gente entende o ecossistema. A minha disciplina de empreendedorismo tem muita coisa de como entender o sistema, né? Como a gente entender o sistema de políticas públicas do Brasil, porque é um sistema de políticas públicas para inovação. Existe na teoria políticas públicas para inovação no Brasil. Só que isso não engrena, não anda, mas existe. Então, a gente conhece tudo isso. Eu mostro para os meus alunos tudo isso. Falo assim, acordo todo mundo, né? Teve aluno chorando, tem aluno, professora, mas eu quero ser pesquisadora. Mas vai ser, não estou falando para você não ser, eu sou uma pesquisadora. Eu falo isso. Eu sou uma pesquisadora. Eu não tenho empresa, sou uma pesquisadora. Mas eu acho que é injusto com os nossos alunos não falar das outras possibilidades, né? Ainda mais hoje, que existe uma demanda muito maior e que eles têm conhecimento para responder essas demandas, principalmente na Zona Oeste, que a gente tem grandes demandas e que a gente tem cursos que foram pensados para aquelas demandas da Zona Oeste. Uhum. Então, a gente precisa responder essas demandas. Queria até agradecer aqui, tem várias pessoas aqui na live, né? Eu não vou conseguir lembrar de todo mundo, mas assim, acabou até de passar o André Mansur, tá aí o escritor. Ah, legal, eu vi a live dele. Foi muito boa. Com a Silvia. Poço de conhecimento. A Silvia, nossa supporter. Nossa assessora supporter. Queria agradecer. Aqui agora, nossa vice-reitora. Nossa vice-reitora está aí. Tem um monte de professores. A Karina está aí também, a Proeste. A Aline, Proeste. Queria agradecer a todo mundo. Acho que a gente está, assim, acho que faltam uns 5 minutinhos pelos meus cálculos aqui para a gente não cair. Tá.
E queria agradecer muito. Eu acho que foi muito esclarecedor, assim, porque a gente precisa saber, assim, e isso, às vezes, dentro da própria UES, a gente não sabe o que tem dentro da universidade. Então, acho que essa oportunidade da semana, né, do evento do meio ambiente, que era uma semana e virou um evento. Um mês. Virou um mês, né, professora? Virou um mês, mês evento do meio ambiente. Mês evento. Primeiro mês evento do meio ambiente. Evento mensal. Eu acho que isso traz assim, uma oportunidade realmente de todo mundo conhecer um pouco do que tem dentro da universidade, das oportunidades e quais são os caminhos, a quem procurar, aonde ir. E foi muito bom, assim, acho que foi que bem. A Proeste está lá pronta, a Fafá está aí, né? Nossa super assessora da Proeste, mas não só da Proeste. Falo que ela não é só da Proeste. E a gente está. A Proeste está em contato com toda e qualquer empresa da Zona Oeste, né? A gente tem feito realmente esse indo atrás, né? Buscando. A gente está fazendo todos os contratos de cooperação tecnológica, de transferência de tecnologia, está tudo sendo construído para que a gente consiga fazer legalmente toda essa conversa, né? Que, na verdade, os projetos de extensão, eles virem. Eles podem ir além, né? Eles podem gerar novos negócios. A gente tem uma relação muito legal com o pessoal da Zona Oeste, então isso é a gente está lá ajudando. Hoje mesmo recebi um modelo de negócios de uma empresa da Zona Oeste. Ah, é professora de dois alunos. Você pode olhar para a gente? Claro. Então, assim, a gente está fazendo exatamente isso, né? Estou lá disponível para vocês. Então, podem chegar. Quer dizer, podem agora mandar e-mail, né? Chegar ainda mais agora, mas vai dar já já. Já já a gente vai estar fora do virtual. Vamos torcer para essa fase 3 da vacina funcionar e a gente em breve ter realmente uma produção aí pela Fiocruz, enfim, e outros órgãos brasileiros que estão com outras vacinas também, né, no experimento. Vamos ver o que vai acontecer. E valorizem a pesquisa, né, na universidade, e a pesquisa e a educação, porque é só assim que começa, né? Começa com a educação, começa com a pesquisa. E aí a gente tem um país competitivo, empresas competitivas e países inovadores, né? E independência, né? Eu acho que para a gente Exato. Acho que o Covid mostra exatamente isso. A gente está dependente, agora a gente está faltando insumos de analgésico. Por que se a gente tem tanta pesquisa em farmacologia no Brasil, por que a gente não tem analgésico? Por que a gente não faz, né? Cadê as empresas farmacêuticas brasileiras? Por que ficam só fazendo genérico? Por que não investem em inovação? Enfim, tem uma série de perguntas que a gente pode responder, e os nossos alunos novos, né, que vão ser os futuros farmacêuticos, os futuros biólogos, os futuros ambientalistas, enfim, e essas pessoas vão ter, né, carregar essa mudança cultural. São eles que vão ter que carregar. A gente está aqui só para empurrar. Então, obrigada a todo mundo. Obrigada, Vande. Nada, eu Obrigada, que Sandra, agradeço. pelo convite. Desculpa a gente não falar o nome de todo mundo, mas é porque é difícil, né, a gente acompanhar todo mundo que vai passando, mas a gente agradece bastante todos que estiveram aqui. E acho que foi ótimo, Rê, assim, foi bem esclarecedor. Aprendi bastante. Estarei lá batendo na porta em breve. Oba! Vamos fazer coisas com lagartos. Pra gente conversar. Dá para fazer muita coisa. Dá? Pois é, as ideias vão fervilhando, assim. Isso, é. Então é isso que a gente está lá querendo ideias. A gente está lá para botar essas ideias. Eu falo, né? Ideias não são patenteadas. Então a gente tem que botar essas ideias no modelo de negócio. E aí a Isso gente aí. vai, a gente. Então é isso, gente. Beijo, Rebeca. Dois Obrigada, horas. gente. Tchau, Beijo. gente. Eu saio aqui, como é que faz? Eu saio, né? Eu vou Você encerrar. grava?